Mas pode passar a correr. Ele que não passa o rio, que fica na rampa só. Irmão, já estás a apanhar. Do aço, amiguinho, do aço. A puta de canhão, mano, altamente. Está o top, mano. Do aço. Brutalmente. Canhão do aço. Vem agora.
Cruzamento, maninho, na máquina, mano. Puta do cruzamento. Questão é do Eduardo. Tchau, mano. Ani, pega uma pedra atrás. Olha a pedra. Tchau. Já, eu vi, eu gravei ainda esse vídeo. Desculpa, vai. Vamos lá, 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 vamos lá
Vou à frente, primeiro Ali, a roda atrás vai subir agora. Pronto, anda em frente, na frente do carro. Olha, eu vou te dar uma vez que eu vou te dar uma vez.